E aí, gente, beleza? Aqui que vai começar a travessia, né? Que a gente vai pra praia da Caixa d'Aço, né? E a piscina natural que é depois. Aqui tem uma água que corre até lá da cachoeira. Tem uns peixinhos aqui, ó. As crianças estão brincando aqui. Essa é uma água doce, natural, muito limpa. Inclusive essa água que abastece toda a Trindade aqui. Lá em cima você sobe na cachoeira, você vê que tem as tubulações de hidráulica lá que abastece, tá? Vamos começar a andar? Aqui o reggae prevalece, viu, gente? O reggae aqui, a paz prevalece, graças a Deus. Você não vê uma viatura. Uma viatura de polícia você não vê aqui, porque não tem necessidade, né? Tá vendo? Onde você vê esses piquetes aí de madeira aí, você vai subindo. Entendeu? Tá subindo, mano? Acho que sim. Faz um pouco de peixe lá pra ficar pesado.